feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. Fala galera, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sempre que vemos uma mulher com um shape nas redes sociais, vem aquela dúvida de como ela atingiu, né? Pois é, musas fitness conquistam o ápice da forma física com anos de treinamento e disciplina. Mas o que muitos costumam achar é que tudo é genética. Mas neste vídeo, trouxemos uma verdadeira prova que para atingir a forma física desejada, não é preciso de genética, e sim de determinação e muito trabalho árduo. Essa aqui é Briana Cabreiras, mamãe fitness colombiana, que treina há mais de 7 anos e com isso ela veio alcançando esse corpo que impressiona muitas pessoas que a acompanham no mundo fitness. E como podemos ver, seu destaque vem surgindo por conta de suas pernas grossas, barriguinha definida, glúteos torneados e também sua beleza harmoniosa de impressionar. Através de seu Instagram, onde ela é acompanhada por 186 mil seguidores, ela vem dando um show de transformação física. Sim, gente, aqui nessas imagens é a mesma pessoa. E é mais do que notável o quanto ela mudou durante esse processo, né? Briana diz que foi um processo longo, mas que ela aprendeu a conhecer melhor seu corpo, mudando seus hábitos e sua rotina de vida. Mas, com quais exercícios ela atingiu esse shape? Bom, seus exercícios são bem variados e intensos. Ela costuma lembrar a importância de treinar o corpo de maneira uniforme, pois assim podemos ter um equilíbrio a nível físico. Como ela mesmo diz, tudo requer tempo, paciência e orientação de um bom profissional. Mas e aí? Deixa aqui nos comentários se curtiram a transformação de Briana e não esquece de deixar aquele joinha e se inscrever no nosso canal.